Hotels and Resorts, especialista em fazer a sua família feliz. Hotéis no Vimeiro e em Monfortinho. Tradição, conforto e natureza. Ou Hotels and Resorts, apoia o BTT Trilhos da Raia. Quarenta participantes, vindos de vários pontos do país e ainda de Espanha, pedalaram na nona maratona de BTT Trilhos da Raia, em Idanha Nova. Em apenas 3 dias, o evento esgotou o número limite de inscrições. A prova, composta por uma maratona de 95 km e uma meia maratona de 50, teve início no largo do município e prosseguiu até à barragem Marechal Carmona e depois até Alcafozes, onde os participantes puderam recarregar energias. Nós costumamos vir praticamente quase todos os anos, porque é um convívio, gostamos de vir, estamos em passeio e divertimos-nos, sobretudo. A paisagem é muito bonita, percorremos sítios muito bonitos, temos os animais, basicamente é. E os trilhos, são duros? Alguns partes são mais difíceis, mas embora assim é tudo, é fácil. Há boa organização e bom companheirismo na ruta. O que te gusta mais? A organização. E a natureza? E a natureza, sim. Muito bonito todo. E o avitalhamento. Somos do clube de Salima e uns 100. Só do clube nosso. Sim, mais ou menos. É a primeira vez que vem até aqui? É a primeira vez, de estreia. Veio puxado aqui com os meus colegas do resto da equipa, que já tenho ouvido falar muito desta prova e pronto, e comprova-se de momento, está a correr tudo muito bem. Este é um grupo que vem de Nelas? De Nelas, mas somos todos espalhados. Aqui a Joana é de Carregal, é o Rui é de Coimbra, eu sou de Viseu, pronto, mas o importante é que criamos a nossa equipa Nelas e pronto. E é um grupo que se vem divertir, conhecer sim. Também estes sim. Trilhos? Sim. Como comentou toda a equipa, há aqueles que gostamos de trabalhar para o corpo e divertir-nos e passar a conhecer gente, e aí há outros que vão para provas mais, com mais competição. Vem de onde? Venho de Olhão. Normalmente a gente faz as maratonas lá por baixo. Eu sou uma fraca pedalante, mas gosto deste ambiente e tentar o meu melhor. O que é que está a achar desta prova? Ah, estou a gostar muito. Por enquanto está tudo porreirinho. Sim, estou a gostar. Nota-se também que há aqui muita animação, um grande espírito de entreajuda. Exatamente, o pessoal vai falando uns com os outros. É porreirinho, eu estou a gostar. Um bocadinho diferente e também a pedalar. Exatamente. Normalmente eu pedalo todos os domingos com o nosso grupo, mas aqui para cima é a primeira vez. Uma vez fomos a Salvaterra de Magos, está a ser porreirinho aqui. Estou a gostar imenso. Um percurso marcado pelas melhores paisagens da região e ainda por locais onde a história e o património andam de mãos dadas com a natureza. Prova que, ano após ano, é destacada como uma das melhores no que respeita à organização. Este é um evento que já é considerado um dos melhores do país e, para além disso, é reconhecido no nosso país vizinho. Por alguma coisa, temos cerca de 150 espanhóis a percorrer os nossos trilhos hoje e a percorrer as nossas aldeias históricas, que aldeias essas que nos oferecem muitas, muitas condições para que possamos ter este sucesso que temos tido até hoje e compensado do trabalho destes colaboradores todos, que toda a gente pode ver no seio desta maratona, que é muita gente a colaborar e que faz tudo para que este evento tenha o sucesso que tem tido até agora. A meia maratona tem 50 km, a maratona tem 90 km. Quilómetros esses que têm, pronto, algum grau de dificuldade.
E tem todas as vertentes, desde um pedaço de uns quilómetros de Alcatrão até às calçadas romanas, até aos nossos trilhos, aos single tracks recriados por nós e salvo seja pelos animais, não é? Porque aproveitamos os caminhos que eles vão trilhando aí pelo meio dos campos e, como é óbvio, nós aproveitamos, até porque os animais também são inteligentes, não é? A escolher o seu próprio caminho, e são esses caminhos que a nós também nos dão prazer percorrer de bicicleta. Armindo Jacinto, que também pedalou nesta prova, reforçou a importância de Idanha Nova ser considerada a catedral do BTT. O ciclismo é uma das fortes apostas da autarquia idanhense. Esta é uma prova com uma grande reputação a nível nacional e internacional, que está ligada à Idanha, que é considerada a catedral do BTT. A ASCINE, esta é uma prova organizada pela ASCINE e pela Câmara Municipal. A ASCINE foi quem iniciou esta prova, tem feito desta prova uma atividade muito profissional, muito elogiada pela boa organização, também num território de magníficas paisagens, que permite aquilo que eu acho que esta prova tem, que é desfrutar destas paisagens. É evidente que há sempre o aspecto competitivo e aqueles que mais, e há sempre alguns que querem chegar sempre em primeiro lugar, mas o interessante da prova é desfrutar desta paisagem através da bicicleta, com um esforço físico, cada um faz à sua medida e como quer, porque hoje qualquer um pode fazer isto, não é preciso ser um atleta de alta competição, nem ter muito treino, qualquer um hoje, com os equipamentos que existem, podem de facto desfrutar de uma atividade destas, do BTT, em numas magníficas paisagens como a Idanha tem. Na maratona de 95 km, Bruno Anselmo conquistou o primeiro lugar. Em segundo, Sérgio Santos da Covilhã e ainda Luís Patrício em terceiro lugar. Já na meia maratona, António Santos levou para casa o primeiro lugar. Em segundo, Cláudio Azóia e terceiro, Daniel Barata de Oliveira. A prova, que foi organizada pela Associação de Cicloturismo de Idanha Nova, em parceria com a autarquia idanhense, passou ainda por Penha Garcia, Monsanto, Idanha Velha e culminou em Idanha Nova, com um almoço para todos os ciclistas participantes. I want this town to be near you. No.